Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série aí do Prince of Persia, The Sands of Time, beleza? Do PlayStation 2. Parando de onde nós continuamos aqui, beleza? Ficou faltando mostrar a visão pra vocês aí no vídeo passado, beleza? Felizmente encerrou, então vou mostrar aqui pra vocês, galera. Ó. Beleza, galera. Essa daí foi a visão do vídeo passado, beleza? Aproveita pra deixar o seu likezão, galera, nesse início de vídeo aí. Se inscreva no canal. O canal do meu irmão tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo junto com o canal do André, beleza? Então bora lá, galera. Vamos iniciar aqui, né? Continuar dando nós paramos. Desculpa o barulho de fundo aí, beleza? Vamos lá. Eu tinha visto aqui, galera, no vídeo passado... Aqui, tem uma escada aqui. Eu já tava procurando, galera, porque eu não gosto de ficar perdido no vídeo. Então bora lá. Já apareceu o bicho aqui, ó. Ah, não, caramba. Bora lá, galera. Bora que bora. Nossa, passarinho chato, hein, mano. Tomar muito cuidado, galera, que ele cair já era. Ah, tem que pular ali. Os passarinhos não vêm aqui ainda pra me ajudar? Bora lá. Será que dá pra pular ali? Boa. É, galera, acho que esses pássaros aí não vai ter como matar, não, hein? Bora lá. Esse é o episódio 13, se eu não me engano, hein, galera? Será que dá pra ir ali? É aquele ali, acho que dá pra matar, galera. Boa! Nossa, dois só! Beleza, galera. No vídeo passado, né, pegamos essa espadona boa aí pra caramba, mano. Bora. Pular ali naquela corda, eu acho. Será que dá? Chega lá? Chegou. Boa. Eu não tenho mais os negocinhos de voltar no tempo, galera. Ai, quase. Beleza. Sem levar dano, galera. E agora? Ah, tem uma alavanca aqui. Espero que a câmera esteja pegando normal pra vocês aí, galera. O áudio também esteja bom. Bora lá. Cadê o controle? Vou aumentar um pouquinho mais pra vocês aqui, galera. Mais armadilha, hein. Espero que a câmera esteja boa, mano. Com medo disso, ó. Como que não vamos chegar ali? Acho que dá pra ver daqui. Esse joguinho é muito difícil, galera. Ó, tem uma porta ali. Deixa eu ver aqui o que tem aqui. Ah, não, aqui foi onde abriu, né? Bora lá, galera. Boa. Boa, galera. Beleza.
Beleza, foi tudo já. Esses bichinhos é o mais fácil matar, mano. Vou carregar o nosso negocinho, que isso aqui é muito bom, mano. Beleza. Bora lá, galera. Mulherzinha veio daqui. Mais bicho, mano. Beleza, só tem aqueles lá agora. Boa. Vou virar um pouquinho só mais pro lado aqui só, galera. Vou pegar um pouquinho mais pro lado ali, ó. Aí, boa. Bora lá. Posso pegar um pouquinho a tela inteira, galera. Eu gostei muito dessa espada, ela é muito boa. Bora lá. Mais bicho, né, pelo jeito. Look, that's the bridge to the Tower of Dawn. Esses negocinhos eu achei que se quebrasse dava alguma coisa, mas não dá nada, galera. Nossa. Os grandão que dá medo, galera. Nossa. Galera, essa espada é muito boa. O combate desse jogo é muito gostoso, galera. Nossa. Lembrando que não tem dificuldade nesse jogo, tá, galera? É a dificuldade padrão do jogo. Aquele inimigo ali bugou. Olha lá, não consigo bater nele. Nossa, ele me bugou, cara. Ah, você brincou, né, mano? Ah, brincou, galera. Me bugou. Nossa, ele tá com vida infinita. Fuga. É? Nossa, que sacanagem, cara. E agora? Tá voltando o tempo, velho. Caramba, mano, já não tenho tempo, velho. Ah, você brincou. Nossa, o que eu vou fazer agora? O que eu vou fazer? Vou pegar esse negocinho aqui, galera. Caraca, brincou, velho. E agora? Ah, tem mais um negocinho lá. Muito gostoso jogar esse joguinho, galera. Eu gostei demais dele. Putz, e agora, mas o problema é esse aqui agora, velho. Nossa, brincou, mano. E agora? Como que eu vou salvar o jogo? Ah, eu vou tentar...
E direto. Já pego a visão ali já, galera. Senão tá doido. O que eu vou fazer? Ai, pulou, boa. Boa. Ainda bem que ele não trava, galera. Beleza, galera. Olha lá, que da hora, galera. Ele ficou igual aquele do remake, sabe? Que da hora, velho. Igual tá na foto da capa do remake, a Ubisoft lançou esses dias atrás, né, galera? Uns 3 anos atrás, mas né, até agora não saiu o jogo ainda. Bora lá. Ficou daorinha, hein? Ficou mais da hora ele com a roupa. Bora lá. Bora que bora, mano. Nossa, que gostoso e satisfatório, galera. Infelizmente não deu pra pegar aquela visão lá, galera. Desculpa mesmo. Ai, calma. Ah, beleza. Entendi, galera. Primeira vez jogando, tá? Tô gostoso jogar, hein? Os puzzles dele é bem legal. Tem uns que é bem difícil. Olha que satisfatório, velho. Nossa, que delícia. Ai. Nossa, que gostoso, galera. E agora? Apareceu inimigo. Gostei da skin dele agora, hein, galera. Inscreva aí, galera, no canal Mundo dos Games. No nosso canalzão aí, galera. Bora lá. Que nem você chega. É. Se inscrevam no canal aí, galera, Mundo dos Jogos BR, beleza? Gosta. Inscrevam no canal lá, galera, do Dutch Wonderland Red Dead Redemption 2. Barrizão, hein? Mas tô levando uma sova também, galera. Vou derrotar o primeiro aqui, ó. Por sequência. Já era. Trilha sonora do joguinho daorinha, galera. Nice zera, galera. Estamos jogando muito, hein? Nossa! Finalizar o grandão.
Com certeza, galera. Quando eu lançar o remake dele, eu quero jogar, hein. Que daorinha, velho. Bora lá. Agora dá pra ver a visão, galera. Oxe, cara. Se inscreva no canal, galera. Ativa o sininho das notificações aí pra não perder nenhum vídeo, beleza? O canal do meu irmão e do André, o nosso amigo, tá na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado, junto com a loja. Beleza? Dá uma força lá. Achei que ele ia falar alguma coisa. Mas é isso aí, galera. Dá pra mexer. Mas a questão é assim, onde é que tem que levar isso aqui? Onde será que tem que levar isso aqui agora, galera? Não faço ideia onde tem que levar isso aqui. Deixa eu pegar os negócios primeiro. Aí nós já vê. Bora lá. Ah, acho que deve ser aqui, ó. Tá curtindo a série aí, galera? Deixa seu likezão, se inscreva no canal. Tem uma caveirinha dentro ali, velho. Em breve, galera, teremos a série do Prince of Persia. Depois do Sands of Time, galera, terá o Wayward Within, beleza? E logo em breve aí, o The True Thrones. Você tem 3 ou 2? 2. Bora lá, galera. Eu não sei onde que foi que abriu. Tem uma parede secreta, parece. A trilha sonora desse jogo é magnífica, cara. Gostei demais. Bora lá, galera. Eu gosto de trilha sonora sim, galera. Não gosto de música, eu gosto de trilha sonora. Que nem a do God of War, galera. Eu curto demais as trilhas sonoras do God of War. Nunca vi um dos games ao controle. Então bora lá, galera. Vamos aumentar a nossa life aqui. O nosso life. Cara, eu gostei demais dessa skinzinha dele. Ficou mais da hora assim do que quando ele tava com o negócio. Vamos lá, galera. Mais um aumento de vida. Olha lá. Boa. Será que é ali mesmo? Ué, tem alguma coisa ali. Será que é aqui mesmo? Ai! Nossa, que jogada, galera! E agora? Cada vez tá ficando mais difícil, né, galera? It was the first time I had seen such devices at close range. Close enough to touch. Where were the men whose training had been to apply them? Extract the answer they came sought. Indeed, there was one. In the end, they had met the same fate as their victims. Guards and prisoners made equal by the sands of time. Hey, ai, que droga, galera. Nossa, tem que ser muito rápido, velho. Nossa, já vacilei. Boa. Boa, galera. Nossa, não sei se estava certo, né, mas... Vai! Ai, morcego chato!
Ai, que morcego chato, galera. E agora? Ah, dá pra pular ali, galera. Bora lá. Será que eu tenho que apertar esses dois botões aqui, cara? Era isso mesmo, galera. Nossa, que bagulho chato. E agora? Nossa, como que eu vou fazer isso agora? Calma. Acho que já vi. Caramba, galera do céu, hein? Joguinho difícil. Tá indo, galera? Beleza. Nossa, que susto, velho. E agora? Será que é ali mesmo? Beleza, galera. Nossa, que jogo difícil do caramba, velho. Olha isso, cara. Ah. Que a Ubisoft fez esse jogo, velho. Não. Caramba, galera do céu, o jogo mais difícil que eu já joguei na vida, velho. Na moral mesmo, galera. Olha isso, mano. Bora lá. Nossa, tá bonito aqui. Chegamos, galera. Tinha que ter monstro, né? Boa. Prestar atenção na gravação, galera, pra ver se tá gravando. Carambolas, cara, carambolas. Preciso de vida. E agora? Droga! Nossa, eu tô lascado.
Nossa, tô ferrado, galera. Aê, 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 morri! A mulherzinha não me ajuda em nada, velho. Ah, ele veio. Tô sem vida, galera. Nossa, não tenho vida, cara. Aí. Nossa, meu Deus do céu. O que, que eu vou fazer? Pô, derrubou os dois. Boa. Quebra a defesa deles, cara. Não tem vida, mano. Não tem vida. Ai, galera, eu tô com medo de não dar tempo, velho. Tá sem memória o celular já. O que eu vou fazer, meu Deus? Ai! Galera, infelizmente postei essa parte 1 lá no YouTube, beleza? Então bora continuar aqui, voltou tudo. Opa mesmo, galera. Bora lá. Ah!
não. Boa. Pelo amor de Deus, o que é isso? Não tenho memória, galera. Não tenho memória. Meu celular é um lixo, velho. Indo o jogo me faz isso, cara. Nossa, dá vontade de chorar, velho. Na moral mesmo. Eu não tô vendo graça nenhuma. Nossa, é difícil essas coisas, cara. É difícil. Nossa, ele só tem no grandão agora. Ai. Pega de jeito nenhum o dano, né? Não tem como. A mulherzinha não me ajuda em nada, cara. Ai, me ajude, me ajude. Ai, meu senhor. Nossa, não acaba mais. Ajuda eu, mulherzinha, ajuda eu. Chato de quebrar a defesa. Cai de jeito nenhum. Ah, eu não tenho memória, cara. Eu não tenho memória pra me enfrentar tudo isso aqui depois. 5, 6 minutos já. Ai, graças a Deus. Ainda quase quebrei o controle, hein. Bom, galera, vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado, deixe seu likezão, se inscreva no canal, passe no canal do meu irmão, no canal do André, tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Mais uma visão aqui, galera. Se inscrevam aí, galera, que o mundo dos jogos ficou bravo hoje.
Bom, é isso aí, galera. O episódio de hoje aí. A primeira parte foi gravada 4h40, galera. Essa daí nem sei que hora que agora, já são umas 5 e pouco já. Não importa a hora, galera. O que importa foi gravar. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Muito baixo. It's me. Look, at last we're here. The Tower of Dawn. Bom, tá aí, galera. Deixa seu likezão, se inscreva no canal aí, beleza? Daí continua daqui no próximo episódio, beleza? Esqueça aí, comenta aí o que vocês acharam do episódio, da série, galera. Peço desculpa a vocês aí. Deus abençoe a vida de cada um que tá assistindo, galera. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não sei de onde que eu vou arrumar a memória, só. Deus quiser, em nome de Jesus, dê tudo certo. É isso aí, galera. Valeu, até o próximo vídeo. Encerro aqui, galera. Valeu.